Bom dia, galera. Esse vídeo eu vou falar sobre os comentários do amigo Paulo Souza. O vídeo que eu refiz, do primeiro vídeo que eu refiz sobre o Império Maia, os Maias, intitulando A Mística dos Maias. Algumas observações. Quanto à datação, a datação em si é meio que imprecisa do ponto de vista histórico devido à falta de documentação. Ainda que recentemente tenha se descoberto ruínas da uma antiga civilização maia na floresta do México, recentemente, ainda tem muita imprecisão, né? E uma observação que eu quero questionar é o seguinte: a história também é uma ciência com as particularidades. Ela depende da datação correta, ainda que alguns eventos históricos não têm essa precisão de datação, né? E ainda que o objeto da história seja abstrato, não deixa de ter um rigor, uma pesquisa historiográfica para tanto, né? Nessa questão, só enfocando esses elementos. Sobre a civilização maia, essa recente descoberta de uma antiga civilização maia na floresta do México pode vir a esclarecer algumas dúvidas pertinentes ao que tange as civilizações maias, que, como havia dito no primeiro vídeo, ela se constituiu em vários cidades-estados com uma forma de modo de produção similar ao chamado modo de produção asiático que ocorria no mundo antigo, sobretudo no Egito Antigo, que era utilizado esse fenômeno. E sem falar que os maias foram sociedades muito à frente do seu tempo, né? Devido ao conhecimento científico que eles tinham, que pode ter a ver com ideias de... Por isso que tem supostas ideias de que os maias teriam entrado em contato com seres alienígenas, foi por conta disso que ocorrem essas questões, né? Mas é possível que tenha? Sim. Mas enquanto não tiver documentos, inclusive arqueológicos, aliás, a arqueologia é uma das ciências auxiliares da história que deve ser muito mais valorizada. E no mais, galera, falou!